É isso aí, galera. Mais um flagra nas rodovias, tá? Vocês podem ver aí, ó, a correia de sustentação, isso mesmo, com a fivela solta. O ideal nesse momento é você, na primeira oportunidade de fazer a ultrapassagem, informar o profissional mesmo, porque pode soltar, vir no para-brisa de alguém, ou então de repente um motociclista te ultrapassa, ele vai entrar nesse espaço vago e pode ocasionar um acidente. Vocês estão vendo aí? É realmente muito perigoso, tá? Essa cinta que tem a finalidade de prender a carga na carroceria e na primeira oportunidade de ultrapassagem querer sinalizar, passar informação para o profissional, e com certeza ele vai entender que há alguma anormalidade. No entanto, irá parar para verificar. Temos aqui a placa informando proibido fazer ultrapassagem, mas tem que ter muita cautela, tá vendo? Que é um perigo. A fita vem totalmente para o lado oposto da pista, fica na parte central aí da retaguarda da carreta, e pode soltar o prendedor, que é de metal. Estou utilizando um pouquinho de zoom aí, olha aí o motociclista, tá vendo? Na hora que o motociclista passou, mas a gente vai informar pro guerreiro aí. Beleza? É isso aí. Próprio. Aí. Ele ligou o alerta, galera. Reduziu a velocidade. Já tem outro caminhão também fazendo a ultrapassagem. Com certeza passando a mesma informação. É isso aí. Pela redução da velocidade é possível que ele tenha parado. Não deu pra verificar daqui, beleza? Mas com certeza, eu passei informação e outra pessoa também passou, isso já é notório que o condutor deva ter se antenado aí na possibilidade de algum imprevisto. Com certeza ele deve parar. Estamos na BR-116, sentido norte. Já já chegaremos em Tucano, cidade localizada no norte do estado da Bahia. Vídeozinho simples, rápido e objetivo. E é isso aí, galera. Que Deus abençoe cada um de vocês. Saudações e até os próximos conteúdos. Valeu!